sozinho aqui. Tomara que esse jogo não fique pedindo pra eu jogar no fácil toda vez que eu morrer, né? Aí vai ser osso. Vamos ver qual é esse joguinho aqui, que eu paguei caro. Demorou pra chegar. Vamos que vamos, garotinhos. Onde é que eu tô? Eu não sei onde é que eu tô. Jogão, hein? Filmão, hein? Filme. Cara, que encoder ruim, hein? Jogos do PS4 quando são transmitidos ficam péssimos, cara. Acho que é a codificação da própria Twitch também, né? Não ajudou muito, não. Paciência. Ó, oh, tá bonito, hein, cara. O jogo tá bonito, cara. Esse jogo é bonito demais. Olha. Então, já sofreu uma mutação aqui a mulher, hein. Meninazinha. Pra ver qual é essa treta. Essa dona aí, Maria do Bairro, tá rezando aí. Ó, o olhão dela é bonito, cara. Ela deve ser mutante, né? Deve ser uma bruxa. Meio desnutrida, mas tá ok. Ela tá puxando o pó aí, ó. Beco. Desmontado aí, né? Porra, olha que filho da puta, cara. O cara já pisou na flor da mulher, bicho. Sem mais nem menos. Viu que ele não tinha visto essa flor aí, cara? Tendo forçado, hein? É isso aí, cara. 01. É isso aí, verde. O que é esse negócio verde, hein? É magia, é? É uma fábrica aí, cara. Uns portões ali. 8. 1, 8. Que é isso? Olha o Porfírio! E aí, Porfírio? Tô jogando aqui a primeira vez esse jogo aqui. Vamos ver aqui, mano. Onde eu chego? Tá alto o som do jogo, né? Deixa eu baixar aqui mais. Pô, cara. OBS. Olha o Cloud aí, ó. Fodão, hein? Eu assisti o filme do Resident Evil. Eu assisti o filme desse, de um Final Fantasy que tinha esse maluquinho aí.
é o Cloud aí, né? É o nuvem, Cloud. Olha os Teletubbies aí, quem são esses Teletubbies? Os milico aí, né? Resolvi a captura do SNES, era a placa de captura que estava dando erro. Como é que tu resolveu, garotinho? É, eu tinha te falado lá o esquema da placa de captura lá. Podia ser a placa de captura que estava gerando incompatibilidade, cara. Não é possível, bicho. Que isso... A placa de captura não capturou o Super Nintendo no HDMI. Achei muito estranho, o Porfírio. E o pior é que ela captura tudo, né? Nunca vi uma placa de captura desse tipo de problema. Tem umas USB baratinhas lá, o Porfírio, de R$30, R$50, que HDMI lá da China que captura bem. Ah, olha. Posso controlar, hein? Tá alto o som do jogo aí, ô Porfírio? Cara, os caras fizeram esse jogo aqui muito bonito, bicho. Olha só. Caramba, cara. Deixa eu desligar a luz aqui. Pra me ver como é que fica o contraste desse jogo, né? Caraca, moleque. Olha que jogo bonito, bicho. Quase não jogo PS4, né? Tem um PS4, quase não jogo. Mas olha o efeito de modelagem, né, cara? Como ficou bem feita. Olha o Cloud aí, ó. Espada maior que ele. E esse maluco aqui é o Mega Man, é? É a Samuzara aqui, bicho? Quem é? É, moleque, o macho aí, todo fodão. O que eu tenho que fazer? É RPG, né? Então, princípios básicos de combate. Vai fazer... Tu pegou agora, ô Porfírio? Depois eu dou uma olhada lá na tua live lá. Use quadrado para atacar com a espada do Cloud. Segure quadrado para atingir vários inimigos por pé. Ok. You're coming with us. Nice and easy. Don't think so. Not bad. É, mano. Peixeira aqui nele. E aí? Pegou essa semana. Ah, beleza. Mas saiu caro, Porfírio? Se pegar essa placa. Agora o senhor vai jogar direto do videogame. Quero ver lá o senhor jogando lá os cartuchos do senhor. Eu vou lá depois, lá, Porfírio. R$100. Que placa é? Tu sabe me dizer o nome dela aí no chat, ou Porfírio? Ó, a barra BTA enche ao longo do tempo, quando você ataca usando o quadrado. Quando a barra está cheia, seu personagem pode realizar ações especiais. Use as cargas imediatamente. Ah, entendi. Isso aqui é a minha estamina, né? Gaste as cargas de BTA em comandos de batalha, como habilidades, magias e itens. Ah, entendi. Enough of this. Ah, habilidades, ó. Magias. Fogo. Ah, ele manda magia lá, ó. Ele já tá com a magia lá, ó. O PV, que é o ponto de vida. PM, né? Vinic, o nome da placa? Deixa eu ver essa placa aqui, garotinho. Fiquei curioso agora. Vinic. Nome da placa, é? Vinic é o nome da placa? USB Capture Card. Capture Card. Bora ver essa placa aí. Ah, eu tô ligado. É o mesmo... Acho que deve ser o mesmo esquema da plaquinha que eu te falei do AliExpress. Ela... Ou não, né? Eu vi que ela tem que até na Kabum, né? Mas ela é o mesmo princípio, ó. USB e tal. É, garotinho. E as plaquinhas são boas, cara. Estão ficando melhorando. Quando o ícone aparecer, aproxime-se. Ah, entendi. Quero ver o senhor jogando lá, garotinho.
Joga lá os seus cartuchos lá, esquentar eles. Tu tem o Breath of Fire 2, né, o Porfírio? O Godão, Defesa e esquiva. Aperte R1 para se defender ou bola para se esquivar. You're coming with us. Can't get surrounded. Nope. Não entendi, R1. Aqui, né? Ah, eu posso usar aqui, ó. Try harder. Try harder. Mas ficou boa. É, garotinho, fica bom. Dá pra você botar ali no HDMI ali, no cabo SCART. Fica bom. Inclusive aquele teu... É, o aquele que tu comprou primeiro lá, dá pra usar, né? Que tu usa o... É tipo... O cabo do Super Nintendo pra HDMI, né? O negócio que... Não sei como é que tu tá jogando. Se tu tá jogando pela... Pelo HDMI ou pela televisão de tubo, né? Porque aí dá um pouco de input lag, né? Mas é legal, cara, jogar do videogame e tal, ter aquela experiência do real do console ali. Não que vá fazer diferença, mas... Pelo menos pra mim faz um pouco, né? Mas pra quem já é acostumado a jogar no console, né? Acho que não faz tanta diferença. Ou jogar no emulador... Pra quem é acostumado a jogar no emulador, não faz tanta diferença assim, né? Mas é legal. Ela só pegou no HDMI, no outro não pegou. É, pode ser a resolução, né? Pode ser a resolução que ele manda lá, tem que ver. Esse do HDMI, do SCART HDMI é mais... Eu acho melhor. Eu usei esse esquema aqui também. Pra capturar. A captura do Super Nintendo é chato, cara. Super Nintendo é um videogame difícil de capturar. É meio custoso também, né? Aqui eu tenho o SSC e a placa de captura é uma Canlink, é o gato Canlink 4K, né? Inclusive eu tô usando ela pra capturar esse jogo aqui também, né? Esqueci aqui, ó, nem vi. Aqui, né? Você recuperou MP, cristal. X comandos. Itens, o que eu tenho aqui? Éter, ó, éter pra encher magia, né? Magia, não tenho nenhuma, cara. Vou ter que ficar trocando de personagem também, né? Tem aquele mesmo esquema, né? O gato é boa, pega tudo. Mais ou menos, mais ou menos. Tem umas paradas, né, o gato que... E dá problema também com o SSC e o Super Nintendo. Essa é o gato aqui, ela captura o Super Nintendo com SSC até 4x, né? Eu consigo uma boa resolução de captura sem dar muito problema. Agora a HD60 com o Super Nintendo e o SSC não dá conta, não. Vai dar muito problema. Ih, mano, o Godão ficou no vácuo ali. O que foi, Godão? Você vai manter a gente salvo, né, Cloud? Biggs começou. Todo mundo repara a aparência. Todo mundo não. Eu diria que o mesmo. O que é? O que é que eu faço? Bora lá conversar com o Mega Man. O Mega Man tá puto, hein? Tá porra. O Mega Man é grande, mano. Olha lá, ó. O negão tem meio metro de braço, bicho. Come on, nobody do something this crazy. Cuidado, Cláudio. Levar uma porrada no Mega Man, tu tá lascado. They may not think you're a true believer, but you know what I think? Not interested. What? O que essa galera tá fazendo aí, hein? Não... Ainda não entendi o contexto da parada. Eles chegaram aí, invadiram a parada. Vamos ver, vamos descobrir. O Godão já tá fadigado lá, ó. Olha. Ah, ele tá pagando ele aí pra fazer o trabalho sujo aí, ó. O cabelo dele é de...
Sabugo de milho, né? E aí, garotinho, o que tem que fazer? Tem que entrar ali, né? Então vamos lá. Aperte R3 para fixar a mira ao alvo específico. Aperte de novo para trocar. Use R ou direcional enquanto o alvo. O que é? Não entendi. E mano, a jogabilidade aqui é o seguinte, cara. Eu tenho que acostumar, viu? Não é hack slash, não. Eu não tô jogando hack slash. O negócio é RPG aqui. E aí, cachorro escroto, cara. Tem que usar magia mesmo. Ih, mano. Esse cachorro aqui é o cara. Olha lá o tanto de HP que ele tem. É o gato é boa, gente. É tipo o 15, este aí. Diz que vai sair o 9 remake. Será que vai sair, garotinho? Só que esse jogo aqui é foda, né, o Porfiro? Porque ele é grande que só, cara. Eu comprei um HD de 2 TB que o HD. Porque não deu no outro. Esse jogo aqui tem 100 GB, cara. É muito grande. E tipo. É a primeira parte, né? Fica ali, vai logo. Pô, mano, tipo, ainda tem outras partes pra poder lançar, né? Caraca, mano, os caras vão ganhar uma grana com isso aqui, viu? O jogo é gigantesco, bicho. A outra... Pô, ainda tenho que acostumar com a jogabilidade, hein? Eu recuperei um pouco de HP, né? Not so fast. We've got company. Teve atualização instalada. Caraca, desse jogo aqui, garotinho. Se teve atualização, nem vi, nem lembro. Tá. Valentia. Vai usar no segurança. No... Olha, escapou, cara! Deixa eu ver aqui, habilidades. Valentia. Então. Ah, tá aí, ó. Magias. Fogo. Onde guarda? Ó. Pra vala. Tem que acostumar, cara. Ele é um pouco difícil esse jogo aqui, ó. Tem que acostumar com essa jogabilidade aqui, viu? Eu vou apanhar um bocado ainda pelo que eu tô vendo, ó. Ele... O fato dele... Ele é jogo bonito, mas eu digo assim... Dá a entender que ele é hack slash, o cara sai metendo na porrada, mas não é, cara. A mentalidade dele é diferente. Tem que elaborar essa estratégia aqui, ó. Ok. Tô pra vala? O que tem aqui dentro? Porção. Esse jogo aqui é grande, né, cara? Absurdo. Tem 100 GB, cara. É jogo, hein? O HDzinho do PS4 não aguentou, não. Tem ele, Red Dead Redemption 2 também, que é grande que só. Os jogos estão vindo num tamanho absurdo agora, né? O Mega Man lá tá reclamando da vida lá. E agora? 01. O que é isso aí? Eu quero entender o que é isso aí. É uma fábrica. Vamos lá, vamos descobrir a história.
Reator de Mako, é um reator. Você destrói os treinos para atacar mais. Tem visto alguns reatores. So how do we get to the bridge above Mako storage? Ain't holding out on me, are you? Stamp scared to bite the hand that fed him? Or is he a loyal little doggy? Tá porra. Have it your way, mutt. We can do this with you, or we can do this without you. Different reactor, different layout. Depends when it was built. Never seen one like this, but I'll manage. Tem que destruir o reator, né, cara? Vamos lá. Ele já ficou meio puto da vida aí. In 3, 2, damn, I'm good. Ele abriu aí, ó. Who's there? Who's there? Who's there? We'll wait. It's over. That's my line. Ó, fodão, hein? Alternância de modos. Cada personagem tem uma habilidade exclusiva que você pode ativar com item. Com a habilidade de alternância de modos de Cloud, você pode alternar entre o equilibrado, modo soldado, e ofensivo, modo justiceiro. Ah, entendi. Então vamos lá. No modo justiceiro, Cloud se move mais devagar, mas o quadrado executa um ataque mais potente que o normal. Ah, entendi. Entendi, garotinho. Então, porra. Não deu pra ver. Para com isso. Será que tem coisa por aqui? I got this place covered. Ok, né, garotinho? Vamos embora. Well, what are you waiting for? It's a good thing I know someone who can get us the passcodes. Pity no one else at command will talk to us, but what can you do? And we're good. Huh. Careful in there. Todo mundo feliz sorrindo aí, fazendo uma missão que pode morrer. Que porra é essa, cara? Só tá metendo a facada em todo mundo e sorrindo, né, bicho? Todo mundo aqui é psicopata, hein? E aí, Mega Man? Aqui pra frente você vai aumentar. Não tem nenhum erro. Tá bom, Mega Macho. Nossa, salvou o jogo. Vai ter treta, hein? Tifa, right? It's not really my business, but are you guys close? Business é minha conta. Ele é parecido com a menina lá, né, cara? Tipo, o biotipo, né? A face e tudo. Eu não joguei o jogo anterior. Are you ignoring me? A Tifa. Tifa and I. Olha. Mega Man não quer nem saber. Mega Macho. These sewer rats appear to call themselves Avalanche, sir. We are currently investigating whether they belong to the same group that made the attempt on your life. Rest assured, our inquiries will not take much longer. This pump's sole purpose is to drain the planet dry. While you sleep, while you eat, while you shit, it's here sucking up Mako. It doesn't rest and it doesn't care. Descanse, não se importa. You do realize what Mako que é Mako, is, don't you? Sabe? E não. Mako is the lifeblood of our world. Ah, Mako é o fluido vital do planeta. Green, like you and me bleed red. Verde. The hell you think's gonna happen when it's all gone, huh? Answer me.
Calma, cara. You gonna stand there and pretend you can't hear the planet crying out in pain? I know you can. You really hear that? Damn straight I do. Get help. Say that again. I'd worry less about the planet and more about the next 5 seconds. Save the screaming for later. É. Grita demais, cara. Te controla aí, bicho. Porra é essa? Cara, macho desaforado é esse? You listening, Merc? One false move. And that happens. Well, so much for having Cloud do all the fighting. There are some places a sword just can't reach. Just bear with him for me, would you? Yeah. Should ask for more money. É, devia ter pedido mais dinheiro pra aturar esse cara aí, mano. Entrou no grupo. O Alice. Barrete é especialista em ataques à distância. Quando tiver uma arma de longo alcance equipada, segure quadrado para disparar uma rajada de tiro. Continuar. Tô segurando o quadrado. Aí ele manda o Mega Man lá, ó. Aperte triângulo. Enquanto controla a barra para executar um ataque pesado. Que enche grande parte da barra. E aí, como é que eu controlo o inimigo, cara? Você pode alterar em diferentes personagens, depende da situação da batalha. Entendi. Ele é mais fácil de controlar, pelo que eu tô entendendo aqui na história. All done. Cocky little bastard, ain't you? Posso mudar aqui, alternar? Não, né? Ele fica como principal, né? Look what we have here. A laser security system. Great. Those things will hurt more than your pride if you're careless. They'll cut you down to size and then some. But I'm guessing you've done this kind of thing before. Yeah. Figure out the timing of the lasers. Then, make a move when they cycle off. Exactly. I'll go first. Nothing like a little danger to get the blood pumping. Hey! Just keep those baby blues of yours on me. Hmm. Tá easy por enquanto, né, ô Zé Cueca? Come on then.
Ô filha da puta! Enganou ali. Well, I'm glad that's over with. And we're all look. They don't call those things sweepers for nothing. Oh, boys, boss. Squad in seconds. Not if you wipe the floor with them first. Ha! We can take this hunk of junk. That hunk of junk is a heavy weapons platform. If we rush in, we die. Is that right? We need to hit it with magic. That should give us an opening. Não leu o que ele falou ali, ó. No holding back. Let's do this. Execute determinados ataques ou cause dano considerável para desequilibrar a temperatura quando isso acontece a posição. Tá. Hey, it's not moving. Let's pin it down. Give it all you got. All right. Of course. He just had to get back up. Can we knock it down again? No time to complain. Agora tá ok, né? Itens. Poção. Perdoado. Os inimigos que estão perdoados ficam defeitos, sofrem mais dano. Usa habilidades exclusivas para encher sua barra de PTA com mais rapidez. Now's our chance. Go! Don't need to tell me twice. I'm gonna enjoy this. Here it comes. No holding back. Habilidades. Deal with that. Dá pra jogar com ele também, né? Bora, gordão, ué. Você vai atrás dele. Pode pôr na posição escrota aqui, hein? Aê, carai. Mais ou menos. What are you? 20 something? First. Huh? Soldier first class. Doesn't go into the 20s. The hell are you talking about? I mean your age, not your goddamn rank. No, for all I know, a soldier's rank could be the same as his age. Guess that make you a one-year-old, huh? Live and learn. Mais ou menos. Vem pra cá. That's our target, the reactor core. É o reator aí, né? Gotta set the bomb at the bottom. Colocar a bomba na parte de baixo. Tem que destruir o reator aí que tá sugando a terra. É isso que eu entendi, produção. Agora o porquê é outros 500. Não sabia. I can practically taste the macro in here. Hurry it up. Scared, huh? More like excited. I've been dreaming about this for years. Heads up, boys. Hands in sight. I leave the rest in your capable hands. Good luck.
Pera aí, cara. Agora é a hora do boss. Pô, caramba, eu só queria ver o que, que tinha ali, ô égua. No match for me. Coisa pra cá, né? E não. You think if we fell in, we sink right down to the bottom. To the planet's core. No. É que eu tô, cara. Que combate é essa? Cheguei no núcleo do reator, olha lá, ó. Cheio de água verde lá. Não tem explicação ainda bem do que quer que seja. Tem, aqui tem cara de área de boss, né? Então, vamos lá, boss. Pera aí, produção. Hora da poção, né? Itens, poção. Dá uma poçãozinha aqui, logo pra ficar esperto. Olha lá, vai precisar. E agora, Mega Man? All right. Let's see if little Stamp really can bite the hand that feeds. Go on. Do the honors. Prove to me you're the man Tifa says you are. Você é tudo que Tifa diz. You're one of us. Never said I was. I'm just here for the paycheck. É. Then do the damn job! Eu faço o maldito trabalho. Ah, ficou puto, mano. Quem é esse cara aí? What's wrong? I'm fine. What about the timer? Your call, Merc. 20 minutos. Cara, bota 20 minutos nessa porra. Bora ver o que vai dar 20 minutos. A rocha. 23 cara rápido. A porra. Olha o ponto fraco ali do bichão ali, ó. Atrás, hein? Hey, how the hell do we fight this thing? It's got reinforced armor plating, but the internals can be overloaded. Lightning magic. No other option, huh? Caralho, eu pulei, cara. Should I be worried? We barely scratched the damn thing. Caralho, mano, tô tomando um pau aqui. Think whatever you want. Just do it. Mas se defende disso, cara. Do you even know how to use materia? Of course I know how to use materia. What kind of stupid question is that? Please rush me. Get ready. Hmm.
Como é que se defende disso aqui, produção? Sentinela Escorpião. Ah, que merda, eu tô apanhando pra caralho, mano. A minha vida não tem como dar atenção. Poção. Atrás, atrás, cara. Ô, câmera! A câmera não muda, cara! Puta que pariu, bicho. A câmera não gira. Caralho, eu achava que a câmera era livre pra girar. Puta que pariu, mano. Cadê? O Cláudio morreu, filho da puta. Caralho, mano. Sai daí, cara. Pô, até aprender aqui vai ser uma foda, hein? Damn it. Need to heal up soon. Por que eu não posso usar aqui, cara? Cara, que difícil, mano. Need to do something about these wounds. Filha da mãe. Cara, é impossível de se defender aqui, cara. Olha isso. Puta que pariu, mano. Se defender R1. Ele vai carregar agora. Cara, como é que eu posso definir a quantidade de poção que eu posso usar, cara? É uma por vez? Sai de cima, Zé Cueca. Caraca, é difícil, hein, garotinho? Como é que eu uso ataque especial, cara? Pariu, eu tô fazendo as paradas aqui sem entender nada, mano. The hell is that? A barrier? Never seen this defense system before. Sir, thought you were the expert. So what's your brilliant plan, genius? It's my time to shine. Or go down in flames. What are you doing? Frontal assault's no good. You good? Not as good as I'd be if you'd actually tried to help me out. Tem um lugar aqui, tem que ter um lugar aqui, cara. Como é que escapa disso aqui, mano? Magias. Itens, poção. Taking a shine to you.
less talking, more shooting. How about less lip from you? Pois é, tem que ter um lugar pra destruir aí, um ponto fraco desse filho da puta, cara. Agora onde é? Damn it, no good. Swing and a miss. There's gotta be a weak point somewhere. There, attack it from the rear. Aye, soldier boy, show me what you got. Pera, ele falou. Cara, eu confundo aqui as paradas. Bora ver o que vai dar. Oh, you're in for it now! Just shoot! Keep it together. Não, cara. Itens, porção. Dá pro Cláudio lá, cara. É daí, cara. Magias. É, moleque, aqui é difícil, hein? Itens, poção. De novo, ele voltou, ó. Pô, eu não tenho liberdade com a câmera, cara. Ô, filha da puta, marca lá, cara. O alvo tá ali, filha da puta. Porra, mandou os missizão aí, agora. Watch the tail. You don't want to be hit by that laser. Huh? So, what do we do? Don't get hit. Não, cara, é item, cara. Bota cura aí, poção pro malucão ali. Eu errei, ó. Sai daí, cara! Para de combar, ô Zé Cueca. A câmera não muda. Caralho, filha da puta, tá me matando. Cara, eu esqueço tudo, cara. É habilidades. Then take cover already!
before it fires again. You got this! I got this. Cara, ele não sai, cara. O cara é muito ruim de esquiva. Caralho, é muito forte esse filho da puta, cara. Até pegar essa habilidade aqui vai ser uma foda. O que eu não gostei foi isso aqui, cara. Você tem que usar um por vez. Olha esse corando, filha da puta. Essa magia de fuga é muito fraca. As patas. Essa máquina é foda, hein? Caralho! O cara não cai, mano. Derrotei, filha da puta. Eu deu trabalho, hein? Come on, we've got to move. Wait, we're covering our way out. Go, go, go! Deu trabalho porque até aprender aqui as habilidades, meu amigo. As habilidades de combate. Demorar um pouco. Agora é picar a mula daqui, mano. Não, que se dane, que se dane. Ah, tem que destruir mesmo, seu. Obrigado, cara.
Took you long enough. Embora, garotinho. Então vamos se separar, com certeza. É claro. Agora, tá aqui pra onde? Aí fica massa, hein? Que eu não sei pra onde é que tem que ir. Pra cá mesmo. Dá uma mãozinha pra donzela aqui, olha. Te vira, mano. Hey, we'll link up over there. Look after Jesse. Come this way. This route should lead us straight to Barrett, probably. Ô caramba, vai pra baixo, Zé. É tudo, que se dane. Deixa explodir aí. We're running out of time. Shut up and climb. You're not helping. Sorry, just it keeps me focused. I'll freak out if I don't talk. Have it your way. Oh, o macho lá, só com a mão, coitado. Braço de Mega Man, isso só atrapalha, tem hora, viu? Barrett! I've got you covered! Barrett. Find us a way out of here! But then... Don't worry, I'll be fine. I've got Soldier Boy with me. X, Soldier Boy. They're here! Take them down! We don't have time for this shit! Cool it. 5 seconds is all we need. Morri, cara! Como assim, mano? Não vi minha vida lá. Ele fica sempre com a bundinha pra parede, ó. Nothing.
tava aberto já, cara. Eu tô voltando, filha da puta. Porra. 51. E aí, pra onde é que é, cara? Pra cima. Agora deixa, esquece. Bora seguindo, cara. Deixa o pau quebrar lá. O cara ainda tá aqui ainda, mano. Obrigado a derrotar esses caras. Come on! Take the lead. Need my help. I could have done that on my own. Sure you could. Mapinha louquinho, hein? Posso ou não posso usar item? Não posso usar porra nenhuma. Que diabo é isso, cara? Esses caras aqui são foda, hein? Bora essa poção aqui. Was never in doubt. Acaba não, cara. Sai daqui, né? Tô agoniado já com esse cronômetro aí explodindo. Ah, deu certo? Ele é massa, hein? Vai destruir tudo, é?
efeito de autodestruição. Take that as a yes. Okay, that was pretty cool. All right, come on. Olha aí, ó. Isso tudo na cidade, né, cara? No meio da cidade, bicho. Tá porra. Mas eu ainda não entendi o que significa isso. Eles estão sugando aí alguma coisa da planeta Terra, né? Tipo, seria a energia vital do planeta Terra. Mas, pra quê, né? Pra quê? Nos reatores lá, nucleares lá, estão sugando aí a... a energia da Terra, mas... e aí? Looks like we made it. And with nothing but a few scratches to show. Think you might have overdone it? I followed the instructions to the letter. Maybe it triggered a reaction with the Mako? Well, let's hope the city's still in one piece. But the planet's what matters, right? I mean, this must have helped some. After all that, it had better have. Anyway, let's get going. We in Sector 8? That'd be just down there. Todo mundo feliz. All right, then. Lead the way. You got it. Watch out for live wires. They're everywhere. Será que não tem algum item aqui? The air in here reeks. Can't wait to get out in the open. Man, what is that? I've never smelled anything so foul. Oh, it's me. Gotta do something about that. And soon. Focando tudo aí. They just keep on coming. We need to get out of this place. Was it the Mako density? The primary explosive? The blasting agent? Hey, you can figure that out later. I'm running on empty here. You can refuel at the base. Next time I'll have to bring a little pick-me-up. Falando de comida. Not far. Quando tá com fome. Gorbinha tá com fome. That's about as good a place as any. Stand back then. I'll set the bomb. Can't wait to see you, Marlene. Can't wait to take a hot shower. She's good to go. Fire in the hole! Final. You sure told those doors. Let that be a lesson to anything that gets in my way. Oi, o que significa aquilo ali, cara? Interrogação ali, exclamação. Attention, all citizens. Attention.
Atenção, atenção. Alerta de incêndio para a emergência de incêndio. Unidentified intruders have detonated a bomb inside Mako Reactor 1. Multiple explosions have been confirmed, as well as ongoing fires. E eles pipocaram a cidade, meu amigo. A disaster warning has been issued in sectors 1 and 8. Caraca. Estouraram o reator no meio da cidade, mano. No, no way. Pode ser. This couldn't have been us, could it? But what if it was? Destruir a cidade, né? Merc's right. It ain't pretty, but we can't stop now. This was just the first reactor, and the planet won't be safe till we get the rest. Eles querem salvar o planeta, né? Estão sugando a energia do planeta lá, né? Eu não sei qual a diferença disso pro original, né? Y'all gotta look at the bigger picture here. Nothing worth fighting for was ever won without sacrifice. Though you may not be crying out, I know you're in pain, just like the planet. Assim como o sentador do planeta. But it's okay. Ele é o Capitão Planeta. To help take the load off your shoulders. Mega Man é o Capitão Planeta. Your fears, your worries, your concerns, and yes, your fears. Whatever your problem, I got you. Essa, ele tá apagando de ditador aí, mano, fazendo discurso aí. Qual é? We get our asses home. Qual é do Mega Man? E aí? Um frasco de éter. Como é que eu vejo meu status aqui, cara? No menu principal você pode ver o inventário e diferentes status. Além de carregar e salvar. Ah, massa! Finalmente! Pra salvar aqui, né? Ó. Ok. Inventário. Eu tenho poção. Recupera 20 de pontos de magia. 150. Revive um aliado. Ventos. Granada. Magias. Só tenho fogo. E formas de inimigos. Configuração de batalha. É isso, né? Cadê? Ah, ó. Poção L1 mais bola golpe cruzado, limite especial. É, mano, aqui tem que se acostumar. É difícil esse RPG aqui, viu? Pelo que eu tô vendo, ele requer uma porrada de costume, viu? Tem que acostumar com essa jogabilidade aqui, é diferente. Não é só sair dando porrada, não. Achei difícil. Ó, oh, já chegou pedindo de grana, mano. Eu quero é minha grana, porra. Daquela. E aí, Claudio, olha aí, ó. I don't need to tell you what this is, right? Of course not. It's healing material. Matéria de cura. You can have it for saving my life. Just doing my job. Nothing more. Yeah, yeah. Fact is, I'm lucky you were there. Survival can be a matter of luck or skill. And you can't rely on luck. Words to live by. Yeah, well, thanks. You do know how to use it, right? You do know what I was, right? Matéria escura em suas armas e armaduras. Tá, vou pular o tutorial, foda-se. Não sei nem como é que faz, vamos lá. Ah, tá aqui, ó, armas. Arma destruidora. Acessórios. Matérias.
Ó, tem a matéria de fogo e a matéria de cura. Permite o uso de magias de cura. Então, como é que eu equipo? É pra equipar aqui, cara. Porra. E aí? É, deveria, né? Mata aqui, ó. Tem bracelete. Impulso forçado, uma espada larga. É, equipar matéria. Que garotinho, nossa. Matéria de cura. Estranho, né? Por que, que não dá pra equipar por lá mesmo, né? Deixa eu ver aqui. Essa tem isso. Ok, eu estava apenas tentando ajudar. Oh, antes de eu forget, aqui é um pouco something extra for being so brave. That really was the ride of a lifetime. Well, see you on the train. Eu não li ali, os inimigos da Shira alguma coisa. É, mano, destruiu tudo aqui, hein? Beleza, garotinho. Devo ter skipado na porrada de item ali e tal. Mas vamos ver o que vai dar aqui. Tava, né? Tá. O que esse bicho tem, cara? Olha. Malucão aí, fodão. É o Alucard do... Alucard do... Symphony of the Night. Eita porra. O maluco é alto, hein? Maluco é treta, hein, maluco? Vai desfilando lá, ó. He couldn't be. But then. What the fuck is going on?
fuck is going on? Wait. You're not real. You're dead. I am. I killed you with my own... Oh, you need not remind me. It was the crowning moment of our time together. But that was then, and Sephiroth. This is now. I have a favorite task. Our beloved planet is dying. Slowly. Silently. Painfully. Can you bear to see the planet suffer? Cloud. Oh. Were the planet to die, so many things would be lost. Your hometown, the planet so bright. O planeta que tá morrendo aí, né, cara? Pleading for me to spare you. The shiver of her flesh. Yielding to cold steel. That which binds us together would be no more, and I would be loath to live in such a world. Which is why I must ask you this one favor. Don't worry, it's a simple thing. Run, Cloud. Run away. You have to leave. You have to live. You bastard! Good, Cloud. Very good. Hold on to that hatred. E aí, garotinho ninja? É, mano, o cara é um ninja aí, ó. Cara, todo ninjeiro, mano. Que porra é essa? Espada maior que ele. Foda-se, totalmente foda-se. A faca aí, esse espada aí não cortou uma melancia, né, mano? Olha o fio da espada lá, ó. É a molada, é. Deve ser uma merda lutar nesse beco aqui. Pois é, ele ficou louco, alucinado aqui. Totalmente foda-se. Vi umas alucinação aqui que eu não entendi muito bem. Deve ser o boss ali já tocando o terror na mente dele, né? Explodiram aqui a cidade toda. Pegou essas paradas. The explosions at the reactor have caused numerous ongoing fires. Many homes are at risk. It is not safe to remain indoors. Please leave your residences at once. I repeat. Cidade aqui é meio moderninha, ó. Tem até ar-condicionado, a porra toda ali, ó. Tal, energia aqui. Mas eu não entendi pra onde que ele tá indo. Pra estação, é? Tô com tanto medo. I should have never said that. This is an alert from the Shinra Emergency Operations Center. It's okay. An evacuation order has been issued to the occupants of buildings in the vicinity of the second. O que será de nós? O que acontece? Estou aqui com você. You are advised to vacate the area immediately. Do what you like. I'm taking the key. Quero saber, vou tirar as crianças daqui. Station? We'll take that fire escape. We'll put you right on the street. Pega aquela saída de emergência. A porta para entrar ali.
O cara é um lagarto, mano. Não pode. Que é isso? Não deixe o intruder escapar. A segurança está everywhere. É, tem que ficar na surdina aqui agora. Tem uma parada ali que eu quero pegar, hein? E aí, como é que eu pego? Eu vou pegar aquilo ali e foda-se. Olha lá, o roxinho lá, ó. Não precisa fazer mais difícil para você. Ah, não vou conseguir pegar, não. Que merda. Ali tem item, viu, pra pegar. Ó a Dona Maria aí, ó. Ela tá perturbada aí, ó. Ela é parecida com ele. Ó, Alicazinha. E aí, Alica? Tô jogando aqui a primeira vez esse joguinho aqui. Final Fantasy que eu joguei foi do Super Nintendo, mano. Esse aqui é do remake do PS1 que eu não joguei. Olha o lagarto ali, ó. Você é too weak to save. É fraco demais para salvar alguém. Not even yourself. Caraca, mano, o cara tá fechando ele mesmo, hein? Hey, are you okay? É, a menina aparece com ele, pô. Tô usando o LS. This is for you. Huh? Flower? That's right. It's a gift. Não, é uma árvore. What things? Never mind. Think of it as a memento. Just my luck. Porra, Cláudio, assim na lata, mano. Olha como é, tudo fica mais fácil quando o cara é bonito, né, bicho? Vamos aqui. Quanto é? Pergunta logo quanto é. How much? Well, that depends on the customer. In your case. It's on the house. Lovers used to dance when they were reunited. Eu boto meu rosto nesse jogo. É, mas ela é parecida com ele, né? É a fisionomia, né? Look, I'm involved in things. Dangerous things. Os olhos também. Oh, I'm sure you are. So? So keep your distance. Wait. You think someone's out to get you? Is that what you're all worked up about? Relax. No one's going to attack you. I promise. Hey, a Mako reactor just blew. You shouldn't be out here trying to self. Is she? Help me. Que porra é essa, mano? Ah, a mulher tá sendo perseguida por forças malignas do mal. É o dementador aí do Harry Potter aí, pô. Olha isso. Ih, mano, chegou os caras. Ficaram cegos. Eita porra. Ela corre de bota e dane-se, né? E sai aí bota a mulher, mano. Como é que ela não cai ali de cara no chão? E aí? Cara, o ataque de área eu não entendi, não. Fecharam em todo mundo aqui, né, mano? Eu não consigo me defender não, produção. O cara tá aqui atrás, ó. O jogo aqui prende muita atenção da gente. Na hora que o bicho pega, você corre até salto alto. Pode crer. E aí? Poção.
Tomar uma poçãozinha aqui pra ficar esperto. Cara, eu vou voltar bem ali só porque tem o seguinte, o negócio que é ali, ó. Aquilo que eu queria. Aqui tem as habilidades, pulso forçado, posso escolher o segurança. Calma aí, garotinho. Fica esperto. E eu obtei essa aqui, ó, que é a nossa... Que isso? Obteve um orbe esquiva mortal. Vamos equipar isso aqui pra ver como é que funciona, né? Equipar matéria. Então eu tenho uma matéria de fogo, permite o uso de magia de fogo. Eu tenho uma matéria de cura, permite magia de cura. Esquiva mortal, o que ele faz? Permite um ataque de área imediatamente após a esquiva. É. Pode ser bom, né? Vamos testar. Eu não corro não, prefiro morrer. Como assim, garotinha? Eu prefiro correr, eu prefiro morrer correndo. Ó, a espada ficou bonita, hein, ó. Ó, ó. Caralho, moleque, ó, ó, ó. Caralho, borracha. Dun, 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 dun. E a florzinha lá, ó, fazendo carne. Onde é que eu tenho que ir? Tem pra cá, né? Cadê a mulher, cara? Pô, mano. Pô, Cláudio. Ela é bonitinha, cara. Mulher escapar, pô. Vamos pegar aqui as paradas, né? Uma super porção. Tem que sair. Melhor. Melhor não ficar por aqui. É, ali é treta, né? Acho que eu fui num lugar sem. Sem saber. Tô perdido, na real. Ah, ali, ó. Tem mais. Cadê, mano? Pô, esse cachorro aqui é lascado, hein? Tem que usar logo uma habilidade nele aqui. Cura. Valentia. Aê, cachorrada. Mas deixa eu voltar aqui pra pegar isso aqui. O que é isso aqui, garotinho? Pega aí, cara. Isso aqui é o que? Obteve um orbe matéria. Olha o tamanho da espada dele. Pois é, mano. Garotinho tem uma espada aqui avantajada, né? E aí? Pode pular esses escombros aqui não, garotinho? Nossa, tendo um ninja aí. É um... Parente do Ninja Gets aí, ó. Do ninjeiro. Vamos lá, no objetivo lá em cima ali, né? Tem um objetivo ali. Consigo entrar aqui. Cara, como é que eu vejo esse mapa, cara? Ah, tá aqui, ó. Ah, agora sim, né? Faz sentido. Então, beleza. Só que o mapa ali não gira, né? Então, eu acho mais difícil quando o mapa não gira. Quando o mapa gira, eu consigo me localizar melhor. Ué, não tem aqui uma passagem por aqui, nada, mano. Uai. O
Tem que passar por aqui, cara. E aí? Agora eu vou ter outro lugar aqui. Não está claro pra mim. Aqui não passo. Tem que limpar aquela área todinha ali embaixo, né? Aqui, ó. Cercado ali, não consigo passar, não vi. Aqui mesmo. Olha lá, tá cheio de guardinha ali, ó. O pau vai quebrar aqui feio. Ó, tem mais guarda ali, ó. Bora farmar, bora upar aqui, né? Deixa o pau quebrar aqui, né? Habilidades, impulso forçado. O cachorrinho aqui é enjoado, cara. Pega, filha da puta! Pega, otário! Esse aí saiu alto, hein? Esse aí é alto pra vocês, hein? Esse aí se lascou, viu? Subi de nível. E aí, Alicazinha, como é que a senhora tá, garotinha? Tudo bem? Fazendo live lá de... do joguinho da senhora lá de... como é que é? De celular, né? Esqueci o nome do jogo. Cura. Ó, a vantagem é essa, ó. Posso usar magia de cura aqui à vontade, ó. Gasta pouco MP, né? Eu prefiro ter cura agora no momento do que... saudades da época que o Seco pegava conquista... É, o Seco teve muita conquista no RA, né? Até hoje ele faz as conquistas e hora ou outra o ninja. Hora ou outra ele tá aí fazendo umas conquistas, hein? Munhequeira do poder! Munhequeira do poder! Só tem essa espada, né? Ele já enjoa. Ah, mas pô, mas RA é estressante, garotinho. Tem que ter paciência pra jogar aquilo. Deve ter se estressado. Eu deixo o RA pros fortes mesmo aí. Os fodão. Faz tempo que ele parou, agora ele joga direto no console, casualmente. É, não, ele faz. Ele sempre fez live assim, a maioria das vezes no, direto no console, né, garotinho? Ele tava tentando jogar o Breath of Fire 2, né, que é o RPG lá. Eu zerei só um, o 2 é todo bugado mesmo. É o seguinte, a habilidade... tem que matar logo esse cachorro aqui, cara. O dogzinho aqui é violento. Habilidades. Valentia no cão de guarda. Ih, mano, a cachorrada aqui tá violenta, hein? Socorro, socorro, helicóptero! E aí, onde é que eu tô? Ih, mano, esses caras aqui são ralados, hein?
Esses caras aí são complicados. Esses carinhas são... descompliquei. Garotinho, o som do jogo tá muito alto pra minha voz aí. Só pra confirmar. Me deu feedback aí, por favor. Arrocha aí nesse cara aí, bora ver o que ele vai fazer. Demais, ó. Tô farmando aqui. Já veio granada. Tá nivelado? Pra mim que tá um pouco alto. Mas ele deixou um bom currículo lá. Mas o foda, Ninja, do RA que eu acho, é porque os caras ficam inventando conquista depois do jogo tá meio estabelecido, pô. Os caras ficam inventando conquista aí. Aí eu acho zoado, né? Eu acho zoado. Eu acho que os caras deveriam manter fixa uma boa quantidade de conquistas lá e deixar lá por um bom tempo. Aí... O cara ficou mudando toda hora, pô, a conquista maluca lá. Eu acho meio ralado. Aí eu acho que o cara se estressa, enjoa, larga de mão. Eu acho que é isso que acontece, o cara acaba desanimando. A não ser que ele goste muito mesmo, né? Assim, desafio de zerar sem morrer, tomou dano, deleta, formata PC, entendeu? Esse desafio maluco aí, o cara tem que ter muita paciência mesmo. Quanto a isso, não sei opinar, porque alguns dizem que o pessoal vai analisar e diz que falta criar mais coisas porque acha que o set tá fraco. É, já não sei, tem que ver dentro das possibilidades do jogo, né? Eu não sei como é que é feita as conquistas. Né? Tem isso também. Ô, caramba, o cara me acertou bonito aqui, hein? Habilidades forçadas. Habilidades, valentia. Agora ele defendeu bonito, hein? Was never in doubt. Mas aqui é hora de farmar, né, cara? Aqui é hora de upar, na verdade. Eu vou chamar um boss bem aqui, com certeza. Pera aí. Pô, isso aqui não dá pra entender, eu uso quando isso aqui? Magia, cura, ok. Pô, os caras estão me matando aqui, cara. Fala.
Pô, o cara tá de... Ô, cara, eu desviei, mano. A câmera buga tem horas. A gente fica lascado. Magias, habilidade, focado. Aê. Igual o Golden Axe 2. Eu já tinha platinado, aí lançaram um desafio. Fui lá e platinei de novo. É. Eu acho. Eu ficaria estressado. É que fiz a platina do jogo, aí a platina é tirada porque tem novas conquistas. Não tira a platina, deixa lá pro cara fazer como bônus. Ou algo assim. Filha da mãe, cara. Enjoado ele, hein? Esse cara aqui é enjoado, hein? Vamos aí, peixeirada nas costas aí. E agora? E agora, José? Agora as coisas aqui escondidas. Bora fazer até essa parte do... Você começa lutando contra as pessoas normais, depois você vai com um monte de ETs, não? Não sei, cara. Tipo, apareceu aqui umas máquinas aqui defendendo aqui os reatores aqui e tal, né? A cidade aqui. Eu entendi aqui. O que eu entendi até agora da história, né? Eles estão sugando a energia do planeta Terra através daqueles reatores. E eu não sei pra que serve essa energia que eles estão sugando. Ainda vamos saber o que é a história aqui. E aí o maluco lá, o Mega Macho lá, resolveu aparecer pra contratar ele, né? Pra poder destruir esse reator, né? Porque pra ele, o Mega Macho lá, ele tem que acabar com isso, né? Porque ele sente que a Terra, o planeta Terra tá sentindo dor, né? Tá reclamando pra ele inconscientemente lá. Eu entendi. Tem que tomar cuidado com o cara do escudo ali, viu? É enjoado. Caraca. Pô, mano. Vou morrer aqui mesmo. Pô, esse cara aqui, ele me paralisa aí, ó. Sacanagem. Magias, cura, aê. Olha lá, ó. Magias, cura. Pô, oh, esse cara é enjoado, ó. Nossa, a câmera não gira, cara. Isso que me incomoda, ó. Até agora eu tô reclamando dessa câmera aí, que você não controla livremente. Aí não dá, garotinho. Deixa eu rodar a câmera, jogo. Eu não consigo ver os caras que estão atrás, ó. Não consigo um ângulo bom. Segura aí, garotinho, então.
Aê, filha da mãe, todo mundo pra vala. Toma aí, granada aí também, otário. Oi. Olha aí, ó. Você não tem invisibilidade da cana, entendeu? Tá no gira. Eu acho isso sacanagem. Habilidades. Que é boss, né? Caralho, na hora que eu fui atacar o filho da mãe, ele se defendeu, ó. O bicho é foda, né? Ataque mais forte, ele se defendeu. Magia. Aê, filha da mãe. Eliminei o caçador.